assunto de hoje vai falar sobre o rádio em Juiz de Fora. Vamos entrevistar um dos maiores radialistas do Brasil, que começou sua carreira aqui na cidade. Estamos falando de Maurício Menezes. Você vai conhecer também o artista plástico, ator, pintor e radialista Natálio Luz. Ele que é um dos nomes mais consagrados do rádio aqui em Juiz de Fora. Vamos lá? E os personagens do mosaico de hoje também trabalharam na Rádio Industrial. Essa emissora que ajudou a brilhantar ainda mais os anos de ouro do rádio em Juiz de Fora, hoje é lembrada ainda com saudade por quem ajudou a construir essa história. O mosaico de hoje começou. Seja bem-vindo. Preparam-se neste momento as emissoras da Rádio Industrial de Juiz de Fora, Minas Gerais. Os personagens do rádio são conhecidos por suas vozes marcantes, mas no programa de hoje eles mostram a sua face. O primeiro rosto a ser revelado e que começa a construir a história da Rádio Industrial é o do radialista Geraldo Magela. A Rádio Industrial, que foi inaugurada em 1949, o primeiro local em que ela funcionou foi no edifício Baipendi, na rua Alfeld, era uma rádio perfeita, mas ela precisava ainda, e o Alceu, que era o seu proprietário, de avançar mais. Ele acabou mudando do edifício Baipendi para a rua Batista de Oliveira, onde hoje é o Sindicato dos Bancários. E ele também, então, implantou em Juiz de Fora os programas de auditório. Telenovela, esquetes de culturais, tinha transmissão de futebol, transmitia carnaval, dava total cobertura à cidade. Havia uma rivalidade muito grande na época entre a PRB13 e a Rádio Industrial. Essa rádio foi muito marcante para mim, porque por ela eu fiz a primeira transmissão internacional do rádio esportivo de Juiz de Fora. Foi um jogo Brasil e Argentina, válido pela Copa Roca, realizado no Estádio Monumental de Núñez, em Buenos Aires, que é o estádio do River Plate. Apresentei aqui nesta Rádio Industrial um programa chamado Juiz de Fora é o Desafio, que fiz ao lado do grande companheiro já falecido, saudoso, Gabriel Gonçalves da Silva, quando nós abordávamos tudo sobre a cidade. Eu trabalhava aqui no prédio do edifício Baipendi, no terceiro andar. Eu tinha lá meus 18 anos de idade, era muito jovem ainda, mas eu fiquei na Industrial até quando ela fechou. Eu vi ela chegar, abrir, depois eu vi ela fechar, sendo vendida para uma outra emissora. Natálio Luz não é seu nome verdadeiro, né? Da onde surgiu esse nome Natálio Luz e qual seria o seu nome de verdade? Meu nome é Natale Chianello. Eu nasci em Paula, província de Cosenza, Itália. Eu fazia uma imitação das mãos de Euridice, tão apaixonado eu fiquei pela peça, que decorei, fiz uma síntese do primeiro e do segundo ato e fazia uma imitação do Rodolfo Maia. Todo mundo gostava dessa imitação. Eu fui fazer, passei em primeiro lugar, aí na hora de me dar o cachê e agradecer, etc., o Paulo de Magalhães, e o programa chamava Colégio de Pacolão ou Epacholã, chegou para mim e perguntou assim: qual é o seu nome? Natália Chianello. Natália é nome de feminino. Nós vamos mudar esse nome. Esse teu nome vai ser Natálio. Você aceita? Aceito. E o sobrenome é Luz. Aí tá, a origem do meu nome é essa. E, senhor Natálio, o senhor é formado em Direito e começou a trabalhar no teatro. Como que foi isso? Foi num programa de auditório e eles me contrataram para o elenco de novos. E depois o Paulo de Magalhães me contratou para fazer teatro. Eu trabalhei num elenco com o grande João Vilaré, que fazia, era um declamador emérito. Oswaldo Lozada, a Lucília Pérez, que era a primeira dama do teatro no brasileiro, né? Isso nos anos 50, 52, mais ou menos. E eu, nos ensaios, eu cobria as faltas de alguns daquelas estrelas do nosso teatro naquela época. Eu comecei a fazer, com 20 anos, televisão, teatro e rádio-teatro. Do antigo auditório da Rádio Industrial restou apenas a localização. E quem preenche o lugar deixado pela rádio é o Sindicato dos Bancários. Hoje o espaço está completamente modificado, porém nem as obras apagaram as lembranças do locutor Glauco Faceber. Era um estúdio normal, um estúdio para locutor. Tinha um outro estúdio para testes, um auditório
com 400 ou 500 cadeiras, se não me falha a memória. A emissora tinha uma grande orquestra do Mário Vieira, era o maestro. Tudo que se falava em rádio era rádio industrial. Então ela era dona do rádio em Juiz de Fora. Ela tinha um transmissor de 25 metros que alcançava o mundo inteiro. Nós recebíamos correspondência de vários países. Dona Vilca, como era ser mulher no rádio naquela época? Para mim era simplesmente maravilhoso. Meu noivo na época, Randal de Oliveira, ele era pianista nos bailes, na rádio, e eu acompanhava. Um belo dia, o dono da rádio resolveu fazer novela. E como eu estava, sempre que ele vinha do Rio, eu estava na rádio, ele perguntou para o Randal: a sua noiva é tão bonita, será que ela não gostaria de fazer rádio, fazer novela? O Randal falou assim: eu não sei, eu posso perguntar, né? Ele chegou lá em casa de uma noite, foi perguntar, falou: vamos tentar, né? Quem sabe? Aí eu fui, fiz o teste, passei, já entrei como a primeira atriz. E ali eu fiquei e fui tomando gosto pela coisa. O rádio teatro era feito ao vivo. Eu lembro que era escalado para fazer o capítulo daquela noite, daquele dia. Era levado para o estúdio, fazia-se um ensaio e representava-se depois da novela no ar. No estúdio de rádio teatro, com a sonofonia ou a sonoplastia. O que é sonofonia? Sonofonia é o som feito na hora. Bater palmas. O tic-tac-tac de um relógio. Maurício Menezes também escreveu parte da sua história na extinta rádio industrial. Com o fim da rádio, as vozes que se falavam quase que diariamente não se comunicaram mais. Porém, hoje é dia de reviver grandes parcerias. Jair Macedo, que foi repórter de Maurício, reencontra o amigo e juntos exercitam o talento de locução que não se extinguiu com o rádio. Maurício era um narrador excelente, inclusive o Maurício narrava jogos lá no 10º BI, quando era soldado. Aí o Bié descobriu e trouxe ele para cá. O Bié era o nosso diretor de esportes e o nosso comentarista também. Conheceu Jair Macedo na PRB3 e depois aqui na Rádio Industrial. Nós tivemos uma boa convivência. O Jair Macedo é uma figura doce, né? Uma figura muito querida, muito simples, uma pessoa muito boa e eu tenho muita estima por ele. Tupi 0, Atlético Mineiro 0 no estádio Salles Oliveira em Santa Terezinha. Olha o ataque do Tupi, a bola com Toledo. Rolou na ponta direita para João Pires. Vicente vai se aproximando da área. João Pires levantou. Gol! É do Tupi no Salles Oliveira. O Tupi é danadinho. Foi lá e deixou dele. O Tupi é bom, mas o Mosaico ainda é mais. Fique ligado, daqui a pouquinho tem mais. E sobre o rádio de Juiz de Fora. Vai, passa esse meu mal-estar, esse nó na garganta. Empório Bahama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais. A tradição de um bom lugar para você e sua família conhecerem a boa culinária faz toda a diferença. Desde 1929, o Procopão oferece esse diferencial, sempre inovando, sempre oferecendo a você o melhor da culinária. Não é por acaso que o Procopão é um dos maiores ganhadores de prêmios da gastronomia juizforana. Confira esse sabor especial que só o Procopão oferece, o Bar da Tentação. Qualidade, tradição, sabor, sofisticação. Tudo isso em um só lugar. Rei do Mate do Shopping Alameda, aberto diariamente até às 22 horas. Rei do Mate, por isso não se engane, escolha original. Rei do Mate é gostoso, Rei do Mate é natural.